A Conmebol divulgou nesta terça-feira o ranking de clubes de 2021, utilizado na definição de potes e cabeças de chave nos sorteios dos torneios organizados pela entidade. O Cruzeiro é o 16º com 3.286,3 pontos, à frente do Atlético, 19º, com 3.197,7 pontos. Mesmo na segunda divisão do Brasileiro, o time celeste ainda aparece entre os 20 melhores, em razão das campanhas na Libertadores em 2014, 2015 e 2018, quando disputou as quartas de final. Também pesam os títulos de 1976 e 1997 e as finais em 1977 e 2009. O Galo, por sua vez, cresceu no torneio a partir da conquista de 2013. Nos anos seguintes, alcançou as oitavas de final em 2014, 2015 e 2017, as quartas de final em 2016 e caiu na fase de grupos em 2018. Em terceiro na Série A, com 60 pontos, o Alvinegro tem 99,9% de probabilidade de se classificar a Libertadores de 2021. O brasileiro mais bem colocado na Conmebol é o Grêmio, em terceiro, com 6.950 pontos, seguido pelo atual campeão da Libertadores, o Palmeiras, com 6.629 pontos. Quatro vezes ganhador do maior torneio do continente e com um título da Sul-Americana em sua galeria, o River Plate, da Argentina, é o líder, com 10.652 pontos. Para definir o ranking, a Conmebol utiliza três critérios: performance nos últimos 10 anos, coeficiente histórico nas duas competições e o título nacional.